Não pode deixar passar hoje. Hoje é o nosso dia. Mentaliza coisas positivas, porque Deus tem grandes coisas para a gente aqui. E se cada um fizer, der o seu melhor, der o seu máximo, cada dividida é nossa. Cada lateral é nosso. A gente não vai sair daqui derrotado. Oh. Vamos dar o nosso máximo aqui. Vamos, rapaz! Vai, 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 vai. Alô galera Carijó, se ligue na TV Carijó. Aqui tem muita coisa boa e esses caras são feras, hein? Eu estou ligado. Se inscrevam lá no canal, ok? Conto com vocês.